Eu quero mostrar aqui o final da aterro aqui, da Outro Gol de Bandeira, que é o final da rua. Olha como é que nós estamos aqui. Essa água é a água que vem do Aracati, que passa por aqui e deságua naquela lagoa lá, Geraldo Tiralíngua. E aqui é o nosso campo, né? Como é que tá aqui o nosso campo? Olha aí. Certo? Já ficaram de vir fazer uma limpeza aqui, fazer uma manutenção. E essa água que tá passando a céu aberto, já fizeram, ficaram também de fazer uma canalização, né? O secretário já de obra já veio aqui já e disse que ia fazer isso e tá tudo parado. Isso aqui é o final de uma rua, que é a Rua do Aterro, viu? Essa situação da gente aqui, gostaria que a prefeitura tomasse uma atitude para fazer alguma coisa. Olá! Mais uma vez estamos com o nosso quadro Fato ou Fake. Não sei se vocês já repararam que local é este que nós estamos. Mas de qualquer forma, aqui nós estamos às margens da BR-304 e estamos em um ponto de lazer. Quer dizer, deveria ser um ponto de lazer, porque durante muitas décadas foi utilizado pelos moradores dessa comunidade. Nós temos aqui ao fundo, vocês estão vendo, uma trave de um campo de futebol. Temos também nos postes a iluminação, que às duras penas foi conseguida também, para que se fizessem eventos até noturnos. Isso era uma grande festa. Os moradores daqui viviam realmente com uma praça improvisada, mas era um momento de lazer para não somente os menores, mas para os adultos também. Acontece que quando nós cobramos por prioridades, nós não somos contra a construção de praças, a construção de areninhas. Pelo contrário, a população do Aracati é contra o gasto desnecessário. Significa que, neste local, já havendo uma praça de esportes, deveria ter sido prioridade por parte da gestão municipal dar continuidade ao que aqui já existia. Mas tem a questão da água, tem a questão da chuva, sim. Mas quando se tem dinheiro, e dinheiro investido com qualidade, na realização de obras que realmente venham para ficar, isso aqui não seria problema, porque para isso existem as obras de saneamento e requalificação urbanística também. Nesse local que eu estou, nós temos aqui ao lado uma poça d'água. Podem observar, eu estou neste local aqui no seco porque não choveu esses dias. Porque quando chove, é claro que alaga tudo. E essas águas vão desaguar lá para a região onde se conhece aqui como o terreno do Tiralíngua, em direção às praias. Agora eu pergunto a você, tudo isso que você está vendo aqui, não seria o caso de uma prioridade por parte do prefeito municipal do nosso querido Aracati? Você realmente que mora nessas ruas, nesses bairros, que estão sendo contemplados com pracinhas destruídas e construídas outras pracinhas em cima. Lugares onde não havia histórico de um campo de futebol está sendo construído. E aqui que já existia, está desta forma. Aí eu pergunto para vocês, o que eu estou falando em nome da comunidade, que muitos deles não querem aparecer com medo de represálias, é fato ou fake? Meu nome é Sandro Guimarães, para o Aracati em Foco.